Como que eu vou agora pra lá sabendo que tem um Blaze que pode atirar nas minhas costas a qualquer momento, Leco? Eu tenho que fazer uma ponte e tem um Blaze aqui, pode nascer a qualquer momento, cara. Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Koff. Galera, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo da nossa série. Que não era série, mas acabou virando série. Minecraft Skyblock Collection. E aí, Leco, tudo bem com você? Tudo bem, ninguém esperava que ia ser uma série, mas acabou virando uma série. Acabou virando uma série, porque é muito grande o negócio. Mas, ó, tô aqui com os negócios prontos já, Leco. Eu queria pedir do fundo do coração que você... Eu não sei se eu peço pra você ir ou... Eu não sei se eu peço pra você, Leco. Já comecei a cair. Eu tô com medo. O que acontece? O Leco morre muito, gente. Mas, ó, eu tô aqui já com o bagulho funcionando. Então, eu vou fazer uma paradinha aqui hoje, Leco, que vai mudar todo o nosso futuro. Eu sou o tanque agora do time, entendeu? Eu tô fazendo aqui uma calça, assim, de diamante. Eu tô fazendo aqui bota de iron. Tô fazendo capacete. Tô fazendo aqui, ó, picareta de diamante. E também tô fazendo espada de diamante. Agora eu sou o tanker do rolê, Leco. Eu vou em busca agora pra conseguir fazer as coisas pra você, Leco. Pode ter certeza que você vai ficar de diamante também, entendeu? Mano, fizemos um bom trabalho aqui, eu e o Leco, pra pegar e deixar tudo isso daqui pronto, entendeu? Temos comida agora, temos várias coisinhas, temos um monte de tochas aqui pra iluminar quando tiver de noite e tal. Leco, eu vou pedir pra você ficar aqui, entendeu? Eu tô com os cactos já na mão, tô com o bagulho certo. A única coisa que eu não peguei mesmo foi a madeirinha da Django, porque, né, você tá ligado que, tipo, a gente não tinha Django, a gente acabou roubando. É no game mod e tal. E agora tem. Tá tudo ali, ó, plantado, e vai ter que plantar mais, mano. Porque eu percebi, gente, que realmente os recursos são meio que limitados e a gente tem que aproveitar ao máximo dos recursos. Então, Leco, tá ligado aquela acácia que eu tinha ali nessa outra ilha aí? Essa acácia logo aí? Eu fiz umas plantações dela pela ilha toda e agora a gente tá de boa na lagoa. Ô, Leco, tem como você vir pra cá e pegar as mudinhas aqui da Django, mano, e replantar o Paranauê? Claro. Porque, tipo assim, a gente replantou, mano, só que eu usei as madeiras pra pegar e fazer outras coisas. E aí a gente acabou plantando em vários pontos da ilha pra pegar e ter mais variedade de jungle, né? Então, agora é o momento, moleque. Vamos liberar umas ilhas aí a mais hoje, hein? Será? Quantas? Ah, eu confio, hein? 5, 4, 2... Quantas? Quantas ilhas, Leco, você acha que a gente libera aqui hoje? Ah, acho que umas... Depende, né? Depende do que vai precisar pras próximas, né? Depende do desafio. Mas, ó, Leco, fica aqui então, ó. Tem essa jungle aqui que a gente plantou, tem aquela ali e tem três, ó. Uma lá já caiu uma mudinha. Vai lá pegar ela, já planta já, ó. Cuidado com o zumbi pra ele não matar você. Comida você tem, né? Eu te dei batata, né? Uhum, tem. Então, fechou, então. Comida o Leco tem. O que a gente precisa mesmo é liberar as ilhas agora. Bora lá, vamos fazer esse negócio funcionar. São 8 cactos, são 15 acacia logs e 15 jungle logs, ou seja... Muita madeira, muito cacto, muito tudo que a gente vai perder aqui agora. Sem pudor nenhum, sem dó nenhuma, o joguinho toma da gente sem pensar duas vezes. Vamos lá. Colocou aqui, os cactos coloca aqui também. E a acácia coloca aqui também. Fechou? É agora, Leco, vai abrir outra ilha, moleque. Vamos ver qual que é o desafio. Será que é na sequência que ela vai abrir? Ela vai abrir na frente daquela ali? Pode ser que dê volta. Nossa! Olha o tamanho do bagulho! Eu vou já ir lá. É uma lhama gigante, Leco. Eu sou curioso. E as jungles, Log? Você vai pegar alguma pra isso? A mudinha da jungle. Você pegou alguma? Eu peguei, plantei aqui, ó. Já vai plantando. Pega e planta. Se tiver mais, planta nos outros cantos aqui, fechou? Uhum. Eu vou... coloquei uma aqui, deixa eu ver se eu encontro mais. Eu não sei se você percebeu, Leco, mas olha ali, cobblestone. Olha lá, repara bem. Ah, mas aí eu já vim preparado, pô. Você já tá com as cobblestone já pronta? É, mas é claro. Parabéns. Já coloca lá então, mano, porque o bagulho eu já... Vou colocar antes que eu morra. Ô, planta aqui, ó. Planta aí, ó. Vou plantar. O Leco, ele é meio perdido, gente. Até ele abrir o inventário, assim, entrar lá dentro, assim, do inventário, demora, tipo, uns segundos, assim. É costume, né, cara? O cara que usa celular Android, entendeu? Ele tem mais habilidade no celular, porque o Android é mais rápido. Tô brincando, tá? Tô brincando, porque é uma piada, assim, minha do Leco aí, porque o Leco, tipo assim, ele sofre, né, às vezes, mas é normal, de todas as pessoas, assim, que não joga Minecraft, não joga no computador, ele acaba sofrendo, assim, tipo, um pouquinho mais, e aí ele tem dificuldade. Mas isso vai melhorar, né, Leandro? Tem quase certeza, né? Claro, já tá melhorando. Era bem pior, ó. Nossa, se ele era pior, gente, imagina, porque ele cai no void sempre. Então imagina como que era o pior dele. Mas tudo bem, tô indo pra outra ilha lá, Leco. Já colocou as pedras aí? Já. Se você quiser vir comigo, pode vir. Vamos explorar aqui agora. A gente vai precisar de 32 netherrack, 30 e 20 diorite. O que é diorite que eu não sei? Ela é tipo... Se eu não me engano, ela parece uma pedra, assim, mas ela não gruda. O diorite? Se eu não estiver falando abobrinha. Não, acho que aquilo lá é pra fazer o... Não, não. Diorite, eu tô achando que o diorite é esse treco aqui, esse bagulho de lava aqui. Deixa eu ver se eu tô enganado. Isso daqui é o magma block, né? Magma block, a gente vai precisar de 20. Sim. Então já vou pegar 20 aqui dele aqui, ó. Só pra liberar outra ilha.
Fechou, fechou. Vamos lá pegar 20zinho. Aí agora a gente vai precisar de Netherrack. Onde que eu vou encontrar Netherrack aqui, gente? Será que tem algum lugar aqui? Vem aqui, Leco, me ajudar, pô. Peraí, tô indo. Mas eu acho que, se eu não me engano, o Diorite, ele é tipo... Ela parece uma pedra, assim, só que ela não gruda, sabe? Ela cai quando você tenta colocar ela. Eu sei porque quando eu tava jogando... Quando eu tava jogando o Vanilla, eu tava tentando construir uma ponte, aí eu colocava ela lá e caía. Colocava ela lá e caía. Será, Leco? Eu falei, essa pedra tá com defeito. Será que é essa mesmo? Eu tenho que olhar no Google aqui, porque eu não tô sabendo qual é o Diorite. É que tem várias... Com certeza. Tem várias pedras novas, né? No Minecraft novo. Então, tipo, eu acabo não conhecendo tudo. Vou colocar aqui, ó, Diorite. Não, Diorite é uma pedrinha branca. Branca? Ela é... É, o que eu tô falando, ela é meio cinza com uns pingadinhos brancos. Undersides aqui. Será que é esse aqui, o Diorite? Não, é outra. Pera, deixa eu ver. Diorite Minecraft. Tá falando aqui, ó, que é esse negócio aqui. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Não vai dar pra ver, né, no meu celular, mas tá falando que Diorite é essa pedrinha. Será que a gente tem que ir pro Nether? Não, Edu, é normalmente... Não sei, mas essas Diorite, sabe onde eu encontrava no... Ah, não, aqui no Diorite aqui, ó. Diorite aqui, ó. Elas ficavam meio que nas cavernas, sabe? Nas paredes. Ah, não, mas tá aqui, ó, Diorite. Eu acho que você confundiu o bloco. Não confundi, não. Ele é cinzinha com... Meio cinza, meio pretinho, meio branquinho. É, mas esse daqui ele gruda na parede. Você falou que o... Ah, eu achei que não grudava, mas é o cinzinha, né? É o cinzinha. Quantos diorites vai precisar? 20. 20 diorites. Mano, eu queria muito dar essa diorite pro Leco levar lá, porque eu acho que a gente vai ter que ir no Nether mesmo, Leco. Eu acho que a gente... Sério? A gente vai ter que ir pro Nether. Porque Netherrack é só no Nether, mano. Eu queria muito deixar você levar essas diorites aqui, mas eu tô com medo de você cair no Void e perder tudo. Não vou cair. Pode confiar. Se eu dar na sua mão, você vai levar? Claro. Tem certeza? Me dê. Tá, sobe aqui então, só pra ficar mais seguro. Ó, eu vou te dar aqui então as Magma Cub, as Diorite. Tá aqui em cima, aqui em cima. Tá aqui no chão. Leva lá e coloca no baú, 20 de cada. Pera aí. Agora o Netherrack, realmente, não tem como. Eu acho que eu vou ter que ir pro Nether. Eu vou só dar uma olhadinha aqui pro lado pra ver se tem alguma coisa aqui em volta da ilha. Porque às vezes eles colocam na ilha. Mas eu acho que não. E por incrível que pareça, Leco, tem um portal ali do Nether. Então eu acho que é pro Nether que a gente tem que ir. Se tem um portal, provavelmente não. Certeza que vai ter que ir. É, o negócio é o quê? Tipo, como a gente já tinha pegado diamante, eu já imaginei mesmo que a gente teria que fazer alguma coisa do tipo. E aí eu acabei fazendo a picareta de obsidian. Então é isso mesmo, vou ter que pegar esse balde de água que tem aqui. E aqui, justamente, do lado do portal do Nether, tem um monte de lava. Então é pra fazer obsidian, entendeu? Já imagino que seja pra fazer obsidian. Já tem o picareta de diamante. É pra isso mesmo, moleque. Então, enquanto você vai colocando aí, eu vou pegando as obsidian. Pronto, gente. Tô aqui com o portal feito. Tem aqui umas netherrack, mas não é o suficiente pra gente conseguir ali, tipo... É Netherrack aqui? É isso aqui, é Netherrack. Não tem o suficiente ali pra gente colocar, pra fazer a missão, não. Vai ter que ir pro Nether mesmo. Eu acho que a dica era essa. A gente vai ter que ir pro Nether e, infelizmente, vamos ter que ir com carga total. O bom é que eu já fiz a minha armadura. Então eu vou voltar aqui rapidão, porque eu cheguei a ver em algum lugar aqui do mapa que tinha flint. Você chegou a ver granito em algum lugar, Lex? Você conhece o granito? Conheço, mas eu não vi. Eu cheguei a ver. É porque o Leca, a gente já viu que ele é daltônico, né, gente? Então ele acaba não... enxergando muito bem essas coisas assim, né? Eu vi granito. A gente vai ter que pegar ele pra fazer o negócio. Tá bem na ilha de cenoura. Eu acho que você não viu mesmo. Ou não era de cenoura? É de cenoura, mas de cenoura... Não, de cenoura é pequenininha, não é? Aqui, ó. Pequenininha. Tem aqui, ó. Um monte de coisa. Aí, ó. Um granito. Outro granito. Tem que ficar pegando aqui. Porque é o único jeito de fazer o portal do Nether, né, gente? Então, vamos lá. Vamos tentar... Granito é o marronzinho, não é? Granito é o que faz o isqueiro. Você lembra do isqueiro? Não, sim, mas é a pedra marronzinha, né? Isso é marrom? Isso aqui é cinza. Cinza? Leco, você é daltônico, cara. Não, eu acho que você que tá vendo errado. O granito, eu acho que é marronzinha. Deixa eu ver se isso aqui é granito. Não. Cascalho, falei errado. Falei errado. Ah, tá. Falei errado. Foi mal. Eu errei o nome, você não tá daltônico ainda não, cara. Você tá salvo dessa doença. Mas que eu tô achando que você tem algum probleminha com cor, eu tô achando, hein? É, que se for muito parecida no cinzinho, eu confundo às vezes. Eu tô vendo. Isso daí não é normal não, Leco. Não é nem um pouco normal. Isso daí se chama daltonismo. Eu conheço desse terror. Então, acho que eu sou. Ó, tô quebrando aqui, só que não tá vindo o cascalho de jeito nenhum, velho. É cascalho o nome disso aqui? Não lembro. Stilex. Ferrou, Leco. Eu preciso de ferro. Será que a gente guardou ferro? Mas você pegou todos que estavam... Eu não lembro. Será que... Na fornalha? Tinha na fornalha lá. Tinha na fornalha? Então, tomara, porque eu preciso de um
pra ligar o portal. Mano, é muita coisinha que a gente utiliza aqui pra fazer esse negócio. Deixa eu colocar as coisas no baú que eu não vou utilizar, porque se eu morrer lá no Nether, eu vou ficar muito triste, entendeu? Então eu já vou colocar tudo aqui. Vou levar comigo o bloco e esse flint aqui, esse perigoso assim, eu vou colocar aqui do lado. Deixa eu só fazer um baú a mais, só pra dar uma sustância. Será que vai dar? Não, preciso de mais madeira. Madeira. Aqui, ó. Madeirita, tá? E agora vamos fazer o famoso baú pra dar sustância ali agora. Beleza. Deixa eu aumentar aqui esse pilantrinha. Coloca um chão, o baú do lado e pronto, aumentou. Pronto, Leco. Tô feito. Tô de boa. Na lagoa, você quer ir pro Nether comigo? É, não compensa, né? Você tá sem armadura, né? Sim, tô sem. Você quer ir pro Nether comigo? Só de roleplay? Você guarda esses baús aqui, mano. Eu vou lá agora. Ah, pera aí então. Eu vou então. Tem certeza? Absoluta. Você tá bem, cara? Eu tô, claro. Então, onde, em qual ilha você tá? Na última ilha. Tô indo pra última ilha aqui agora. Ah, tá. Ó, o Leco desistiu no meio do caminho, gente. Arregou. Ficou com medo. Falou que tá com pouca vida e não quer vir. Então eu estou indo sozinho enfrentar os perigos do Nether, juntamente com a minha picareta de diamante. Então eu espero do fundo do coração não morrer, porque não vai dar pra fazer uma outra picareta dessa. Na verdade dá. Tem lá, mas eu não quero, entendeu? Tem que guardar essa. Vou ativar o portal agora, Leco. Tá preparado? Preparado que eu vou. Que? Eu tô indo já, não vou esperar você não, porque daí eu volto antes, daí você não morre. Então é com medo. O Leco é o noob, gente. A gente tá aqui meio que pra aprender com ele. Nossa! Nossa! Ferrou, Leco. Por quê? O Nether aqui não é um Nether normal. Onde é que tá o portal? Não, Leco, é melhor você nem vir. É melhor você nem vir, Leco. Por quê? O Nether aqui não é normal, cara. Ele é um Nether tipo... Como que eu te explico? Aí, ó, já morreu. É que eu resolvi me matar pra pegar, recuperar minha vida. Mano, é só comer, Lex. Tem batata, não tem? Não. O quê? Você acabou com a batata que eu te dei? Não, eu guardei no baú. Não, mas quando você come, regenera a vida. É isso que eu falei pra você. Eu sei, mas é que daí eu fiquei com dó de comer as batatas. Daí eu falei, vou me matar. Mentira, eu me matei sem querer. Eu caí mesmo. O Creeper explodiu e eu caí. Eu imaginei mesmo. A parada é o quê, Leco? Aqui no Nether, mano, ele não é um Nether comum, ele não é um Nether aberto igual normalmente é, ele é de ilha também, ele é um Nether Skyblock, então não compensa. Caramba. Não compensa a gente ficar explorando isso aqui agora, porque não vai ser muito legal. Então eu já vou fazer o quê? Eu vou voltar, eu acho que eu voltei. Bugou. Leco, eu tô bugado no portal. Ixi. Não, saí já, tá de boa, tá safe. O bagulho tava bugado, mano, o bagulho tava bugado. Mas é cheio de ilha lá no Nether. Cheio de ilha. Eu já tenho aqui 37 netherrack, não precisa disso. Eu vou lá colocar pra completar o nosso desafio. Chegamos então na estaca do rolê. Temos aqui uma ilha, né, de acordo com o Leco. Duas ilhas, três ilhas, quatro ilhas, cinco ilhas, seis ilhas, sete ilhas. Estamos indo agora pra ilha 8. Será que vai dar certo mesmo, Leco? Será que a gente vai conseguir zerar esse mapinha aqui, mano? Eu tô perdendo as esperanças já, mano, porque toda hora aparece uma coisa nova e eu acabei coçando minha tatuagem aqui sem querer, tá doendo pra caramba. Ah, eu vou ficar de olho ali pra ver onde vai nascer a nova ilha. Será que não vai nascer dentro do Nether? Ué, Xi, cadê? Não, mas será que ela nasceu dentro do Nether? Ela era pra ser depois da lhama lá, não era? Ou será que tá do outro lado e é menor? Só se for, porque não nasceu nada, não vi nada de diferente. Vamos dar uma olhada. Ó, vamos precisar agora de novo, 64 cobblestone. Vamos precisar de netherwort, que a gente encontra no Nether, então vai ter que ir pro Nether mesmo, não vai ter como. Vamos precisar de acacia log, que é aquela madeirinha que a gente já tinha já. E spruce log. Qual que é o spruce log? Você sabe qual que é? Não, de cabeça não lembro. Acho que é a normal, né? Ou não? Não, eu acho que a normal é oak log. É verdade. Eu acho que é aquela pretinha, sabe? A primeira de todas? Sim. Por sorte, mano, tem uma mudinha aqui no baú, em algum desses baús, porque eu ia jogar fora. Mas eu falei, como a gente precisou da Django, eu vou deixar guardada. E eu deixei guardada aqui dentro do baú. Eu vou plantar já uma aqui. E como eu tenho farinha de osso, a gente já faz ela nascer já. Aqui, ó. Muda de pinheiro. É o pinheiro o negócio, certeza. Spruce lá? A spruce deve ser o pinheiro. Eu só tenho um pinheiro que vai ter que ser o suficiente pra gente fazer vários outros. Então eu já vou plantar ele aqui, ó. E já vou fazer ele crescer. Fiz crescer. Vamos agora cultivar os negócios que a gente precisa pra depois ir pro Nether. Tá, Leco, tem... Você tinha que minerar aqui em volta pra ver se você encontra algum negócio que precisa fazer armadura.
Gente, a caçada ainda continua. O Leco tá ali embaixo tentando cavar por tudo pra ver se encontra outro bloco de diamante pra ele fazer uma armadura pra ele. Tô fervendo as minhas comidinhas aqui e eu vou ter que ir pro Nether pegar o restinho de coisa que falta. É agora, moleque. Não vai ter mais chance. Netherwart. O que que é Netherwart? Netherwart? Qual que é Netherwart? Vou ter que ver no Google. Eu não lembro qual que é o negócio. Netherwart. Ah... Netherwart é aquelas plantinhas de fazer poção. Mano, vamos ter que fazer livro ainda também. Vamos ter que ter Spruce Log, só que eu já peguei. Spruce Log tá aqui, ó. Só tá faltando mais um pouquinho. Também peguei a Cássia Log também. Agora, mano, o bagulho é ir pro Nether mesmo. Vou pegar os blocão aqui, ó. Vou pro Nether e vou conseguir os Netherwart que falta. Bora lá. Cheguei aqui no Nether e isso que é o ruim do negócio, mano. Só tem ilhas pra frente e pra trás. Ali embaixo tem uns bichão que a gente pode pegar, tem aquele guerra. E ali pra frente tem mais ilhas. Eu vou ter que ir pra essas ilhas, não vai ter como. Eu vou ter que encontrar Netherwart ali. É um negocinho de fazer poção. A plantinha virruguinha do Nether, que eu sempre falo. Por isso que eu não decoro os nomes, né? Que eu coloco apelido no negócio. Fica mais fácil. Fica muito mais fácil, eu falo de virruguinha do Nether. Como que eu vou esquecer virruguinha do Nether? Não tem como esquecer. Agora, Netherwart? É louco, nome mó difícil. Vou subir. Conseguiu alguma coisa aí? Ou nada? Nada, tô parecendo um... Tatu. Um cavador aqui, não acha nada, meu Deus do céu. É difícil mesmo, infelizmente. Não tem muito o que fazer, temos que ficar na luta. E procurar minérios pro Leco fazer as coisinhas dele. Ó, consegui Netherwart aqui já. Mais duas. Ah, a sombra pegou fogo, mano. Deixa eu queimar esse treco aqui. Acabei perdendo uma ali, ó. Mais uma. Deixa eu ver se tem mais coisa pra cá. Não, mas deve ter mais pra lá, ó. Tem até uns bichão, velho. Ferrou. Nossa, tem Blaze! What? Como que eu vou agora pra lá sabendo que tem um Blaze que pode atirar nas minhas costas a qualquer momento, Leco? Eu tenho que fazer uma ponte e tem um Blaze aqui. Pode nascer a qualquer momento, cara. E ele atira fogo. Ai, ai, ai. Falei o que aconteceu. Eu falei, ó. Eu tô falando pra você. Tem um bicho aqui que atira fogo em mim e ele tá deixando fazer ponte. Eu sei qual que você tá falando. Ai, meu Deus. Tô apanhando aqui também. Não sei de quem. Ai, tem um... Droga. O Leco do nada, a gente foca ali, tipo, ele não responde os outros. Ele tem esse problema. Eu não entendo. É que eu tô morrendo pra um bicho. Todos nós estamos, Leco. Todos nós estamos. Eu vou ter que plantar esse negócio aqui, porque senão eu vou morrer. Eu vou deixar plantado aqui, porque se caso eu morrer, pelo menos eu tenho plantado. É, acho que é isso que eu vou fazer. Planta. E aí tá faltando você pegar o quê? Mano, um monte de coisa, Leco. Um monte de coisa. Eu não sei como que eu vou terminar isso aqui não, velho. Eu tô desesperado agora nesse momento. Eu acho que eu vou morrer. Eu tenho com certeza. O duro é que eu sem armadura não tem nem como eu ir ajudar você. É, mas também é que tem um probleminha também, né, Leco? Você é meio cair do buraco, né? E aqui eu tô numa situação de ponte. Vai que você cai do buraco, aí ferrou, né? Vou morrer. É. Eu vou morrer. Isso. Ai! Não! Tentou nadar na lava. Mano, esse mapa é muito difícil, gente. Eu achei que seria mais fácil. Eu perdi toda a minha armadura também. Agora eu tô igual o Leco. Eu vou ter que... Não vai ter como. Estamos no mesmo barco novamente. Não vai ter como. Mano. Como você se sente? Me sinto muito mal, sabe por quê? Porque eu poderia destruir o spawn do Blaze e, sei lá, tipo, não fazer ele nascer mais. Mas vai que a gente precisa depois de pauzinho do Blaze, entendeu? Então, tipo assim, eu sou obrigado a aguentar aquele Blaze chato. Eu sou obrigado a tomar fogo dele. Eu sou obrigado a tudo. Mano, eu tô sem paciência, Leco. Eu vou fazer assim, gente. Eu vou caçar nessa ilha inteira. Eu vou invadir esse lugar todo. Eu vou quebrar aquela lhama toda e a gente vai ver se tem alguma coisa aqui dentro, se tem mais bloco de minérios aqui pra gente. E vou tentar ficar junto com o Leco, vou tentar equipar eu e ele pra gente fazer o bagulho funcionar de verdade, entendeu? Mas agora não vai ter como mesmo. Eu acho que eu vou fazer um especial, onde eu abro 8 ilhas de uma vez só. E aí a gente finaliza esse mapa, Leco. O que você acha? Eu posso fazer, tipo, especial, especial do especial. Pode ser também. 2 horas de Sky Block Collection. O que você acha? Ah, me tranquilo. Eu topo. Você topa, cara. Eu tô curioso pra ver o que vai abrir. Tipo assim, acaba de abrir o novo, né? Tipo, você já viu, já fica curioso de novo pra ver o que vai abrir na próxima. Então, eu tô mais triste porque eu não consigo completar o negócio. O que aconteceu? Leco? Oi. O que aconteceu? Ai, meu Deus, achei que tinha achado coisa bonita. É sério? Você me enganou? Eu jurava que eu tinha achado o bloco de diamante que você falou. Não, não é, mano. Vai ser difícil. Eu vou ter que pegar uma pá e vou ajudar o Leco aqui a cavar todo esse negócio aqui. Porque da última vez a gente achou dessa forma. Entendeu? Então, a gente vai conseguir de novo, eu tenho certeza. Antes de finalizar o vídeo aqui, eu queria mostrar que o Leco encontrou esse baú que eu não tinha visto. Tem 3 diamantes, tem frasco de encantamento, tem um monte de coisa. Não vamos usar nada, Leco, porque isso aqui pode ser pra passar de fase. Entendeu? Eu já não tô aguentando mais. Sacou? Vamos explorar esse negócio mesmo, não vai ter como. E se precisar, eu vou ter que chamar ajuda. Porque o Leco, como é iniciante, ele tá mais morrendo no Void do que me ajudando.
Você precisa treinar, Leco. Sim. Eu vou te treinar. Já parei de morrer, já parei, né? Ó, nesse último episódio eu não caí nenhuma vez, né? Não. Já... Parabéns. Estamos vendo aí um desenvolvimento bom. É, e eu acabei caindo no seu lugar, entendeu? Então não adiantou nada. Não. É, vamos ter que explorar mesmo, vamos ter que procurar mais coisa e chamar ajuda, porque sozinho a gente não vai conseguir.